Olá, bem-vindo a mais um vídeo. Meu nome é Adolfo Clair e você está no meu canal. O vídeo de hoje eu quero responder o José Filho. A pergunta dele foi muito interessante, concernente à Igreja Católica, e eu achei muito interessante e tão importante a gente estar respondendo aqui. Concordo com seu comentário, Adolfo. Mais uma pergunta que não quer calar: por que a Igreja Romana omitiu a Bíblia na Idade Média para os leigos e só o alto clero da época podia ter acesso à Bíblia? Também, porque também predominava só o latim, a língua oficial da igreja na época, entre outras. Mas foi louvável seu comentário, Adolfo. Bom, agradeço aí, José Filho. A gente está aqui para informar, estamos aqui para informar, trazer contextos e explicações. Lembrando que eu não sou católico, caso você esteja nesse vídeo pela primeira vez. Primeiro ponto, a Igreja Católica ela não omitiu a Bíblia na Idade Média. Ela não omitiu. Ela não escondeu a Bíblia. E eu vou explicar por quê. Hoje, se eu for contar as Bíblias que eu tenho aqui, assim, traduções. Se eu for trabalhar com o texto original, vou ter um pouquinho de trabalho. Mas traduções: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36. Vamos pôr 36. Eu tenho 36 Bíblias, 37, 38, 39, 40. 40 Bíblias. Eu tenho 40 Bíblias aqui e elas não custaram um valor muito grande. Custaram em média um dia de trabalho, um dia e meio de trabalho, talvez 2 horas de trabalho. Tem Bíblias que eu paguei 2 horas de trabalho. Entenda, entenda isso. Por que que eu não estou falando custou 10, 100, 200, R$ 300? Não. Bíblias, aqui eu acho que a Bíblia mais cara que eu tenho aqui chegou a me custar. Chegou a me custar 2 dias de trabalho. A Bíblia mais cara que eu cheguei a trabalhar me custou 2 dias de trabalho. Eu tive que trabalhar 2 dias para comprar ela. A Bíblia mais barata me custou pelo menos 3 horas de trabalho. 2 a 3 horas de trabalho. Tá? Então entenda isso. Então eu tenho várias Bíblias aqui. Algumas eu ganhei, outras eu achei, recebi de presente. Tá? Entenda isso. Na Idade Média, antes da imprensa, antes da impressora, uma cópia da Bíblia era à mão e ela custava uma fortuna. Nós utilizamos o papel. O papel era barato, cara. Nós temos papel em toda a volta. Eu tenho um, dois, três, quatro cadernos aqui. O papel ele é barato. Ele custa muito pouco. Ele não custa. Um caderno custa R$ 15. Ele não custa 3 horas de trabalho. Ele custa em torno de 2 a 3 horas de trabalho seu. Se você ganhar um salário mínimo de R$ 1.000. 2 a 3 horas de trabalho. Na Idade Média não existia papel, você tinha que usar couro de animal. E aí, meu amigo, e aí era muito caro. Então, uma pessoa pobre, uma pessoa que fosse pobre, ela não tinha acesso, ela não tinha como comprar esse material para escrever e copiar. Então, não é que a Igreja Católica omitiu, é que era muito caro ter uma Bíblia. Normalmente, se você pega, vamos pegar o texto bíblico aqui, Apocalipse 1:3. Leia sua Bíblia em Apocalipse 1:3 e você vai entender o que eu quero dizer. Olha esse comentário aqui. Apocalipse 1:3. Bem-aventurado aquele que lê e os que ouvem as palavras dessa profecia e guardam as coisas que nelas estão escritas, porque o tempo está próximo. Por que que João está escrevendo isso aqui? Porque bem-aventurado o que lê. Porque a congregação normalmente só tinha uma cópia da Sagrada Escritura. Então, por exemplo, e quando está falando aqui é uma cópia do Apocalipse. Bem-aventurado aquele que lê e os que ouvem, porque um lia e as outras pessoas ouviam. A Bíblia foi escrita nesse contexto. Por quê? Porque era caro. Por que que você acha que João fala assim: olha, se fôssemos relatar tudo que Jesus falou e fez, não existiriam livros no mundo? Porque para você relatar o que Jesus fez, por exemplo, no caso do Evangelho de João, era muito caro. A pessoa tinha que dispensar uma quantidade pesada de dinheiro para fazer uma simples cópia de um livro. E se você quisesse ter uma cópia, ou você fazia ou você pagava para fazer. Entende? Então era muito caro. Então, pela questão do valor, não era qualquer um que tinha acesso à Bíblia. Não era qualquer um que tinha acesso à Bíblia. Quando a imprensa de Gutenberg surgiu, a primeira tradução, a primeira Bíblia a ser impressa, o primeiro livro da história humana a ser impresso de maneira completa, foi a Vulgata de São Jerônimo. E a Vulgata de São Jerônimo, o Gutenberg, ele conseguiu vendê-la 8 vezes mais barata. Veja, um livro, uma Bíblia, uma Vulgata, ela tinha um valor X. Ele conseguiu vender ela 8 vezes mais barato.
Entendeu? 8 vezes mais barato. Esse valor 8 vezes mais barato, ainda assim era muito caro para uma pessoa comum, para um trabalhador comum, para um pedreiro, para um servente de pedreiro. Tudo isso aqui que eu conquistei, muita coisa que eu conquistei aqui foi com pedreiro, não foi com aula de grego, foi trabalhando como pedreiro. Foi trabalhando como pedreiro. Entende? Então, acontece o seguinte, um pedreiro no século XVI, um camponês, ele não tinha o poder de compra que um pedreiro tem hoje. Então não tinha como ele ter acesso, entendeu? E aí a gente volta para a Idade Média. Então só desse fator já fica claro, não foi essencialmente a Igreja Católica que omitiu por vontade própria. Não existia imprensa. Deixa eu dar mais um ponto histórico. Se você for na história de John Wycliffe é chamado de a estrela da manhã da Reforma. John Wycliffe, ele traduziu a Bíblia do latim para o inglês. Foi a primeira tentativa, de um ponto de vista fora do catolicismo, né? Alguém que ele no século 1300 e pouquinho, século 14, século 14. A Reforma ela vai estourar no século 16, 200 anos antes, 100 anos antes, cento e poucos anos antes, você tinha John Wycliffe. Por que o negócio dele não estourou pela Inglaterra, por toda a Europa? Por causa que não existia imprensa. Traduzir a Bíblia, copiar a Bíblia ainda era muito dificultoso. Então, e era muito dispendioso. Então a pessoa não tinha, mesmo que você tinha tradução em inglês, você replicar ela para as outras pessoas não dava. Coisa que no período de Lutero já foi possível, porque Lutero ele vem em 1517, né? A imprensa é criada em 1455, John Wycliffe é de 1300 e pouquinho, né? Eu não vou dar aqui uma data exata, porque senão eu posso errar, mas ele vem quase 100 anos antes. Talvez mais 100 anos antes da imprensa. Entende? Uma das grandes divulgadoras do protestantismo foi a imprensa. Entendeu? Então não foi a Igreja Católica por vontade própria que fez isso. Tá? E assim, se não é qualquer um que pode ter acesso à Bíblia, se não era todo mundo que sabia ler, se não era todo mundo que sabia ler, se não era todo mundo que podia comprar uma Bíblia, quem é que vai ter acesso a isso? Os sacerdotes, os monges, os mosteiros. E por aí vai, tá? Logo não adianta na mente afirmar. Agora vamos lá. Tá. Porque também predominava só o latim? Essa é uma segunda pergunta muito legal. Por que só predominava o latim como língua oficial na igreja da época, entre outras? Mas foi louvável seu comentário. Por que predominava o latim? É uma pergunta muito fácil de responder. Porque a sede da igreja católica era em Roma. Logo, se a sede era em Roma. E ela tinha essa predominância, é natural que a língua local seja a que comanda tudo. Então a Igreja Católica Apostólica Romana, ela sempre adotou o latim como língua oficial porque ela era uma instituição latina. A Igreja Católica Apostólica Romana, como nós conhecemos, ela é uma instituição latina, ela é uma instituição romana. E os romanos, eles tinham o latim como língua oficial. Era falado grego no período do Novo Testamento por causa do helenismo, por influência do helenismo. Mas, quando, por exemplo, o Império Romano como estrutura política cai, começa a cair a partir do 4º século, quando ele começa a cair, o grego passa a deixar de ser usado no Egito, em Jerusalém, em um monte de lugar. Ele para de ser usado e volta a ser as línguas locais. E volta a ser as línguas locais. E qual que era a língua local do Vaticano? De Roma? Latim. Então o grego perde sua potência, sua preponderância, porque o que sustentava a língua grega era o Império Romano, como língua universal, puxando isso das conquistas de Alexandre o Grande. E aconteceu isso. Então era natural que fosse o latim, entende? Continuasse sendo o latim. Porém, na Igreja Oriental, em Bizâncio, por exemplo, que era independente da Igreja Católica Apostólica Romana, era o grego. O grego continuou a ser usado. Entendeu? Mas a pergunta é concernente ao Império Romano, à Igreja Católica Apostólica Romana. Então, é muito mais do que natural que fosse. Muito mais natural do que fosse. Só quero reforçar um pouquinho o argumento. A primeira pergunta que foi feita é: durante a Idade Média, eu não creio que a Igreja Católica tenha omitido. Você vai ter alguns historiadores colocando assim: ah, mas a Bíblia foi acorrentada. Estava acorrentada. Na verdade, essa era uma prática comum. Nas bibliotecas medievais, para que as pessoas não pegassem, porque você está falando de um documento, um livro, na época da Idade Média, um livro era um documento muito caro mesmo. Então você pegar um documento desse caro e você vai deixar
De qualquer jeito? Não, você vai acorrentar ele, você vai cuidar bem. Você pega seu carro e deixa com a porta aberta quando você sai na rua? Não. Você pega a sua moto e deixa ela destravada com a chave pronta para dar ignição? Não. Por quê? Porque é uma coisa cara. A Bíblia, qualquer livro era. Então era natural que na Idade Média os livros eles fossem acorrentados. E para você ter acesso a ele, você tivesse que utilizar alguma chave, alguma coisa, pedir autorização para o bibliotecário, para ter o quê? O controle, para não se perder. Então, é muito, mas muito evidente isso. É muito evidente isso, tá? É claro que quando você tem as primeiras tentativas de tradução bíblica, não foi o que aconteceu com Lutero. Lutero, as Bíblias deles não foram queimadas. Mas, por exemplo, William Tyndale, ele teve Bíblias queimadas por sacerdotes católicos. Os sacerdotes católicos compravam as Bíblias de William Tyndale e queimavam em praça pública. É, só que o tiro saiu pela culatra. Por quê? Porque na época de William Tyndale, ele foi financiado pelo sacerdote para poder fazer edições melhores. Então o cara praticamente deu dinheiro para ele fazer novas impressões muito melhoradas e com uma melhor qualidade. Então, mesmo no contexto inglês, não é toda, mesmo no contexto inglês, você teve isso. É claro que depois, isso foi em 1520, ali você teve a primeira edição de William Tyndale. Em 1550, 1560, você tem o Concílio de Trento. O Concílio de Trento, ele reforça a Vulgata Latina, e a partir disso, você também começa um projeto de tradução bíblica. Então você vai ter várias traduções católicas surgindo também. Então, para combater a Reforma Protestante, também foram se criadas traduções católicas. Você vai ter a Bíblia dos Bispos em inglês. Então você vai ter a Bíblia de William Tyndale e você vai ter a Bíblia dos Bispos surgindo para bater de frente. É claro que depois surge a King James, que ela bebe das duas fontes também. Achar que a King James ela é só fonte do original grego e hebraico é um erro. E aí você tem essas duas Bíblias, a Bíblia dos Bispos, a Bíblia do William Tyndale. Você teve João Ferreira de Almeida publicando a Bíblia dele. Você, posteriormente, em língua portuguesa, teve os católicos também trazendo a Bíblia de Figueiredo, Matos Soares e outras traduções no século XVIII e século XIX e século XX, e por aí vai. Então, assim, é essencialmente isso. Mas isso já seria uma treta para outro vídeo e tal. O que fica evidente é que dizer que a Igreja Católica omitiu por vontade própria, não. Não era viável todo mundo ter uma Bíblia na época, na Idade Média. Se a gente voltar antes, por exemplo, você tinha imperadores que não sabiam ler. Ô louco, como um cara imperador do Império Romano e não sabe ler? Não sabiam ler. Hoje uma criança de 5 anos de idade tem mais informação do que um imperador romano. Entende? Tem muito mais, ele tem muito mais, ele tem muito mais informação. Uma criança de 5 anos de idade tem muito mais informação do que um imperador romano. E pode parecer brincadeira. Por quê? Porque o acesso à informação era mais difícil. Hoje não, eu quero saber sobre o Japão, eu vejo. Quero saber sobre os Estados Unidos, eu vejo. O imperador romano não. Entendeu? Então, muitas coisas mudaram de lá para cá, muitas coisas ocorreram. E era natural que na Idade Média pessoas que não tinham dinheiro e houve uma limitação do conhecimento também pela própria estrutura social da Idade Média, que é um negócio muito complexo. Falar que a Idade das Trevas é um erro histórico, né? Eu já utilizei muito esse termo. Idade das Trevas é um período que você não tem farta documentação, ou você não tem documentação alguma, então é chamado de Idade das Trevas. Agora, o período da Idade Medieval foi um período muito rico nas artes, nas letras, na própria filosofia também, não do ponto de vista filosófico mesmo, mas dentro da teologia você teve um grande enriquecimento, só que do ponto de vista em que a igreja comanda. Mas teve, você tem documentação desse período, você sabe quem nasceu e quem morreu grandes pensadores nesse período, você tem isso, né? Agora, nós não temos muita informação sobre como funcionava a Babilônia. Temos aí o nome de alguns reis, vindo da própria Bíblia, vindo da arqueologia. Então, mas e antes da Babilônia? Como é que é? Então, é uma idade das trevas, porque nós não temos documentação sobre isso. Já na Idade Média, nós temos documentação. Então, temos esse período de Idade Média, período medieval aí. E essas relações de informação eram um pouco diferentes quanto a nós hoje. José Filho, sua pergunta foi muito boa, cara. Foi um prazer responder ela, cara, porque eu gosto de responder coisas assim, coisas inteligentes. Perguntas inteligentes merecem respostas inteligentes.
Tamo junto no campo de batalha. Fique com Deus e até o próximo vídeo.